Muito canibal! As presenças e o Toba! Do Emerson, o destruidor! Chegou, pessoal! Imbatível! Vamos lá, pessoal! Golpe quebra tudo. Basta, chega. Não pode, Nenê. Vai cagar sangue, Nenê. Reversão. Que porra ele quer fazer? Ele é morto. E a galera grita F1, F1, F1. Jesus Cristo, ele vai reverter. Não doente, né? Um, dois. Isso, pegadinho. Senta aí, pegada que ele dá uma passinha. Isso deve ser doendo, doendo. Oh, quebrou, pessoal. Ai, ai. Nossa. É igual não? É que é de gris? É, ué. Você tinha que cair. Você ficou com a cabeça assim, ué. Gravando, se você morrer, nós estamos gravando. Ele assim, ó. Deixa ele cair, eu cadê? Eu puxei ele. Vou te rolar, gente. Olha os doentes, velho. Quase morreu! Quebrou o pescoço. Olha a cara de bosta! Quebrou o pescoço. Ai, ai. Nossa. Ai, ai. Nossa. Ai, ai. Ai, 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 ai. Nossa.